Olá pessoal, tudo bem? Muito boa noite, um prazer muito grande iniciar mais uma transmissão aqui no canal do Estratégia Vestibulares e simultaneamente no canal do Estratégia Militares, hoje para falar do nosso programa de mentoria, né? Um programa de mentoria que é o seu parceiro até a aprovação. Para quem não me conhece ainda, meu nome é Wagner Damasio, sou um dos coordenadores do Estratégia Militar e do Estratégia Vestibulares e estou aqui ao lado do coordenador do programa de mentorias, Vinícius Fulcone, e o nosso objetivo essa semana é destrinchar todas as ferramentas, todas as técnicas que disponibilizamos para você, mentorado, no nosso programa de mentoria, né? Vamos falar de todos os mentores que nós temos aqui, que vocês poderão contratar, vamos falar das técnicas, vamos falar de dicas de estudo e o mais importante, né? Para alguns que têm me mandado mensagem aí, vamos fazer um preço promocional essa semana para que você se torne um mentorado aqui do grupo, seleto grupo de mentores do Estratégia Militares e do Estratégia Vestibulares. Fulcone, muito boa noite, seja muito bem-vindo. Boa noite, Wagner. Meu nome é Vinícius Fulcone, sou coordenador, como Wagner disse aqui, do programa de mentoria do Estratégia. E hoje a gente tem uma noite muito especial para mim, porque eu vou poder trazer para vocês várias ferramentas, explicar como funciona o programa de mentorias, para que tipo de aluno serve o programa de mentorias. E além disso, a gente vai dar um descontaço aí só nessa semana a gente vai abrir um cupom aí para você assinar o pacote de mentorias e chegar na faculdade dos seus sonhos aí. Exatamente. E esse preço promocional vai se perdurar por todos os meses enquanto você for nosso aluno aqui, o nosso mentorado, tá? Vou dar meu muito boa noite ali para Alice, para Débora, Beatriz, Vitor, João, Letícia, Guilherme, Roger, João Pedro, Poliane, todos vocês, galera ali do pelotão do Prof. Siqueira, né? Prof. Siqueira, lembrando aí que é mais uma aquisição aqui para formar esse time sensacional aí, Prof. Siqueira, que vem da EAR, da SPSEX, então a galerinha que está se preparando. Pô, da EAR é a melhor escola, então é de respeito. Da melhor escola. Então, galera, fique ligado que dentre poucos dias aí o Prof. Siqueira já vai estar com a gente, integrando essa equipe aí maravilhosa, e hoje a gente vai apresentar todo mundo para você aqui, mostrar onde cada um está estudando, as experiências de cada um. E quero também fazer um convite, Wagner, que não vai ser só hoje a nossa semana, como o nome já diz, Semana da Mentoria. Então amanhã a gente vai aprofundar um pouquinho mais, vou vir para você falar sobre planilhas. Na quarta-feira você tem a Larissa, que está lá na MED USP. Na quinta tem a Lohane. E por último o Bruno aí, para fechar com chave de ouro essa Semana da Mentoria. Então fique ligado aqui com a gente hoje e não perca essa semana que vai ter muita coisa boa aí. Sem dúvida. Alice, sim, né? Com certeza, pode colocar todas as dúvidas que você tem aqui no chat que a gente vai respondendo aqui de boa, né? Pode ser algo dialogado aqui sem problema algum, tá? Então ali o Guilherme Lopes Martins, muito bem-vindo. Alisson Pacheco, né? Já tinha dado boa noite. Ana Letícia Patrícia Montebello, Ana Patrícia Maia. Então, gente, muito, muito bem-vindo. Ó, o pelotão aí do Prof. Siqueira tá forte, tá firme. Legal demais, tá? A quarta melhor escola do Brasil, não fala assim, vai deixar o Wagner bravo. Não, eu sou do bem, vou ficar bravo não. No meu coração vai ser sempre a primeira. Beleza, pessoal? Então, ó, fiquem à vontade, deixem a dúvida aí de vocês. A semana especial do programa de mentoria do Estratégia Vestibulares e do Estratégia Militares. Vamos falar aqui de como funciona, valores, quais os ganhos, né, que traz para você, como é que você pode estar perdido aí, sobretudo em ano de pandemia, né, com a quarentena, não está sabendo estudar, não consegue focar nos estudos, montar um planejamento e seguir esse planejamento, executar o planejamento. Individual, né, Wagner? Lembrar que esse planejamento é para você, feito para você. Você tem um contato ali tete a tete com o seu mentor e vai ser só para você, otimizado. É, exatamente, né? É um acompanhamento customizado, um acompanhamento personalíssimo, né? Isso é importante demais para quem ainda não consegue estudar, caminhar com as próprias pernas. É sempre bom a gente ter ali um mentor, sempre bom a gente ter alguém que a gente possa nos socorrer, né, no momento, se essa questão não está saindo, cara, para qual caminho que eu tenho que seguir, aí, pum, você vai ter o WhatsApp ali do seu mentor e no primeiro minuto que ele estiver disponível aí, ele vai te responder e você vai ter esse apoio. Beleza? Vamos para a tela então? Vamos iniciar aí na tela. Você
precisa de mentoria, sim ou não? Vai, Fuconi. Então, galera, essa é a pergunta principal. Recebo muitas dúvidas aí se você precisa. Eu preciso de mentoria? As pessoas vêm, contam sua história, dizem para o vestibular que estão se preparando. Muita gente fala, nossa, eu estou com 3, 4, 5 anos de cursinho, eu acho que eu preciso de uma mentoria. E hoje a gente vai responder essa pergunta e vai dizer qual é o perfil de aluno mais adequado para o programa de mentoria. Mas antes, eu quero deixar para você uma mensagem muito clara. Quais são os desafios para você ser aprovado? A gente sabe que se, dependendo do curso que você escolhe, dependendo da carreira que você quer ingressar, o vestibular, o concurso, são provas muito concorridas. E a primeira reflexão que eu quero deixar para vocês é o seguinte, não se engane, né, Wagner? Todo mundo, na hora que decide prestar uma prova, decide alcançar algum sonho, ela coloca na sua cabeça uma certa expectativa. Então ela fala, nossa, eu quero passar no ITA, eu quero passar no Enem em medicina, eu quero passar para a escola de especialistas, eu quero passar para a SpaceX. Ela cria uma expectativa na sua cabeça. E essa imagem, ela retrata muito bem essa expectativa. A gente acha que o nosso caminho de estudo é em linha reta. A gente vai pegar o edital, a gente vai estudar e vai chegar no nosso objetivo ali no tempo mais curto possível. Mas a vida, a realidade, não é bem assim. A gente sabe que nosso caminho para a preparação, a gente enfrenta muitas dificuldades. Às vezes essas dificuldades fogem do nosso controle. Porque, galera, na hora da prova não é só apenas saber o conteúdo. É importante a gente saber organizar esse conteúdo e colocar na prova. Então são muitos fatores que estão em jogo naquele momento. E muitos alunos pensam, ó, se eu só estudar ou só se eu pegar o edital e ver vídeos na internet eu vou ser aprovado. Isso é mentira. O caminho da aprovação é um caminho muito difícil. Eu mesmo demorei 5 anos para ser aprovado e cometi muitos erros. Por isso que hoje aqui eu sou mentor e falo todos os meus erros para que a galera não cometa. Eles têm um caminho mais retilíneo e até a aprovação. É, isso é importantíssimo, né, Fuconi? Porque é importante que vocês tenham a humildade de aprender com aqueles que já percorreram esse caminho, né? Então, todos os mentores, né, professores do Estratégia já tiveram aí no seu background, né, ter topado ali no caminho, ter caído, ter reprovado e, né, por estarem aqui no Estratégia, foram e são vencedores, né? Então, é importante que vocês os ouçam, é importante que você tire tudo aquilo que é positivo para a sua preparação de todos os mentores aqui do Estratégia. Eu acho muito fera essa imagem aí, Fuconi. Ó, então, quando você entra aí no caminho do concurso, seja de provas militares, seja vestibulares, né, em geral, você acha que você vai pegar uma reta ali, a linha de chegada é fácil, né? Sem suar ainda, sem suar. Só depende de você dar uma pedalada e chega lá, mas não é assim, né? Não é assim, você tem ali alguns pedregulhos no caminho, você tem ali, né, dias de chuva e trovoada, então é importante que vocês tenham consciência de que o caminho é tortuoso e tenham a humildade de utilizar o apoio necessário daquelas pessoas que são capacitadas para apoiá-los, tá? Então, conte com Estratégia nessa caminhada, com o programa de mentoria do Estratégia, com o Fuconi como coordenador e todos os demais mentores que nós convidamos, né, que ele convidou e que foram ingressando no time do Estratégia Vestibular e Estratégia Militares ao longo desse ano de 2020. Beleza? Na tela aí, Fuconi. Vamos para o próximo, então. Galera, essa é a mensagem, talvez a mensagem mais importante de hoje, que é a seguinte, querer não é poder. Muita gente acha que se você sonha em entrar na faculdade, você já entrou, você já percorreu metade do caminho, você já está quase aprovado. Isso é mentira. E aí eu vou juntar essas duas perguntas, querer não é poder e o programa de mentoria do Estratégia. Aonde ele entra na realização do seu sonho? É o seguinte, você quando decide prestar um vestibular, você está sonhando, você cria expectativas. E a partir dessas expectativas, você vai ter que colocar em um plano de ação para conseguir ser aprovado. Então você procura livros, você procura cursos, você procura auxílio de algum professor. E aonde uma estratégia vai entrar na sua vida para facilitar a sua preparação? É exatamente nesse segundo passo. Você coloca lá, Wagner, para mim? Que é o passo da organização. Galera, é o seguinte. Você sonhou? Para que você consiga realizar o seu sonho, você tem que se organizar. Porque nada adianta você querer estudar e não ter uma organização. O Wagner sabe muito bem disso.
você tem que ter um caminho a ser trilhado, porque senão qualquer caminho serve. Tem uma frase muito boa que é: se você não sabe o caminho que você está seguindo, qualquer um deles serve. Exatamente. Então, galera, você está perdido, você está perdido. Então você tem que se organizar. E o que a mentoria traz para você? A mentoria traz uma organização. Você vai organizar o que você tem que estudar, por onde você tem que estudar. E além disso, a mentoria não fornece só a organização, mas sim o material. Se você assinar o pacote de mentoria do Estratégia, você já ganha também o material. Sim. O mentor, ele vai disponibilizar os PDFs para você e você vai conseguindo aí se direcionar de uma forma muito melhor. Então você vai ter o apoio do mentor, né? Ali à sua disposição, com orientação customizada para você, com planejamento de estudo, né? Um auxílio importante e acesso ao material, tá? O mentor vai disponibilizando o material necessário para a sua preparação. Então, se você quer se preparar, como o colega falou ali anteriormente, né, para a Escola Naval, ou para o ITA, para o IME, ou Medicina, né, seja na USP, Unicamp, Unesp, ou qualquer universidade aí do Brasil, ou qualquer outro curso, né, engenharia, eu mesmo sou formado em Direito, né, e é um serviço muito bacana que você tem aqui. Se você é mais novinho, né, quer tentar EPICAR, quer tentar Colégio Naval, ou algum colégio militar, também nós vamos oferecer aqui mentores capacitados para você. Então, se tem algum pai aqui assistindo, né, com filho ali pré-adolescente, mais novo, pode confiar no trabalho sério que o Estratégia faz aqui, tá? Todos os nossos colaboradores, todos os mentores, né, são analisados não só do ponto de vista de capacidade intelectual, mas também de valores que vão passar aí para o seu filho, vai passar... O educador, ele deixa marcas, né? Não só para essa fase de concurseiro, de vestibular, de provas militares, mas para a vida toda. Então, a gente leva o ensino muito a sério aqui, tá? Esse investimento ficará disponível durante todo o ano. O Guilherme está falando ali. Guilherme, o valor, né, que a gente vai passar aqui, um valor promocional, ele é mensal e você tem acesso ao curso e o acompanhamento do mentor enquanto você mantiver o pagamento da mensalidade, digamos assim, tá? Material do Estratégia do curso que a pessoa quer, isso, exatamente, né? Nosso material é focado aqui na prova que você quer. Então, se você está estudando para... FUVEST, se você está estudando para a Unicamp, para a UNB, para a UERJ, para a URGS, UFSC, UEA, UEMA, enfim, todas as instituições aí que tem vestibular próprio, ou Enem, né? Você quer ser aprovado para alguma instituição cujo processo seletivo usa a nota do Enem, ou se você está estudando para escolas militares, aí as 13 escolas que a gente tem curso aqui no Estratégia Militares, né? ITA, IME, Escola Naval, AFA, EFON, ESPESEX, EPICAR, Colégio Naval, EAR, Especialista, que é a melhor escola, a EAN, e Fuzileiro Naval e Colégio Militares. Lembrei das 13, eu tava aqui com medo de esquecer alguma, né? Então você, quando assina o programa de mentoria, você escolhe o mentor e você também conversa ali naquele primeiro contato que você tem com o mentor, ele vai fazer algumas perguntas para você se conhecer melhor, saber o seu nível, saber suas potencialidades e suas deficiências, trabalhar em cima das duas, não é porque você é bom em exatas que você vai deixar de lado, ao contrário, você tem que manter em alto rendimento. Se você está mal em redação, português, inglês, você tem que desenvolver técnicas para otimizar e melhorar o seu rendimento, tá? Então, não deixaremos nenhuma disciplina de lado, você tem acesso ao material com certeza. Se eu comprar o plano do Colégio Naval e comprar também a mentoria de um ano, eu pago normalmente os dois separadamente? Sim. Se você já adquiriu o curso, né, e se você passar a ser um assinante aqui da mentoria, você vai pagar os dois separadamente, tá? Agora, se você ainda não comprou nenhum pacote, você assinar a mentoria, você vai informando para o seu mentor ali, né, qual é o seu nível de preparação e ele vai liberando as aulas para você. Se você já comprou o pacote, você pode baixar todas as aulas, fazer o download e seguir o planejamento na velocidade que você quer. Com o mentor, se você for... aluno da mentoria, ele vai disponibilizando conforme for o seu avanço na disciplina. E até fica mais fácil, né, Wagner, dessa forma, porque tem gente que pensa, nossa, eu vou baixar tudo, vou começar a resolver de qualquer maneira, e se o mentor dá um direcionamento para você, fica muito mais fácil, então ele vai liberar. Naquela semana a gente trabalha dessa maneira, eu oriento até os mentores, a gente monta o calendário semanalmente, a gente programa a semana inteira do aluno, então lá na semana vai ter aula 1, aula 0, aula 3, para você estudar. E no domingo à noite, é o dia que a gente escolhe para fazer essa liberação, a gente libera todas essas aulas e você tem acesso a elas também depois, para o tempo que você quiser. Sim. Mas a liberação é paulatina aí,
de acordo com a sua manutenção no programa. E veja bem, né? Se você está no nível avançado, e nós atendemos aqui alunos do básico ao avançado, se você está no nível avançado, o mentor vai fazer essa leitura e vai disponibilizar o material até o nível que você precisa. Olha, eu, porra, bati na trave no ITA no ano passado, bati na trave na FUVEST ano passado para medicina, eu estou num nível high, eu estou num nível bastante avançado. O mentor, me perdoem, vai liberar o material até o ponto em que você precisa. Preciso de, sei lá, tá estudando para a escola naval, cai cálculo, né, cai RN e tal, pô, ele vai lá e vai liberar aquela aula, em que pese aquela aula ser uma das últimas no programa de matemática. Não é porque você está no nível avançado e está ingressando na mentoria agora que vai ser liberada a aula zero e você vai ter que estudar ali tabela verdade, diagrama de Venn, né, teoria dos conjuntos. Não, você vai para o ponto em que você precisa. Agora, se você não tem base, é bacana o mentor seguir, percorrer um caminho desde o início até o avançado com você. Tá legal? E só completando você, Wagner. Wagner falou dessa disponibilizar o material do Estratégia. Galera, nós, como a gente somos mentores, já passamos por onde vocês querem chegar, a gente tem muito material nosso, anotações nossas. Eu tenho, o Wagner deve conhecer, o caderno, o famoso caderno do Bizuário, que são as fórmulas que eu usei, as dicas de exercício. Por exemplo, galera, nos meus mentorados, que são para o ITA, tem muito mentorado para o ITA-IME, eu faço um drive para a pessoa e divulgo esses cadernos meus. É uma coisa a mais. Tem um mentorado meu que está no nível acima dos demais. Então, às vezes eu falo assim, ó, vamos para uma lista extra, que um exercício que eu achei bacana. Então, são coisas a mais que talvez lá fora você não vai ter um direcionamento tão bacana dessa maneira. O Guilherme ali, ainda dá para estudar para EPICAR? Claro que dá. Claro que dá. Olha só, fizemos uma live, né, ontem à noite sobre procrastinação no Instagram. Siga nossas redes sociais, muito material gratuito de qualidade nas redes sociais do Estratégia Vestibulares, do Estratégia Militares e do Estratégia Mentorias, né? Nós criamos também agora um Instagram específico, né? Vai ser administrado pelo Fulcone, pelo Gustavo Haddad, enfim, pelos coordenadores do programa de mentoria e dando espaço para todos os mentores ali, poder dialogar, fazer live, conversar com vocês, responder direct, responder comentários, fazer postagem, enfim, ficar próximo de vocês. Vamos abrir também um grupo no Telegram, né, específico para os mentorados, né, para que vocês conversem entre vocês, né? Salas de estudo, né? É muito bom isso, muito, né? Bom. Muito bom porque um eleva o nível do outro, né? Você está com um colega ali, ele conseguiu fazer uma questão que você não consegue, ele te dá o bizu de como ele conseguiu e o seu nível vai para um outro patamar, tá? Então, não procrastine, Guilherme. Não deixe para amanhã o que você precisa iniciar hoje. Conhecimento é sempre cumulativo. Ainda que você não consiga passar na próxima prova da EPICAR, porque vai depender da sua base, né? Nós temos aí prova da EPICAR ali em outubro, né? Nós estamos aqui na parte final do mês de julho, já entrando nos últimos 10, 11 dias aí de julho, né? Então você não tem tanto tempo assim para estudar para a prova da EPICAR, mas tudo aquilo que você utilizar nesse sprint, né, que você acumular de conhecimento, você vai levar para a prova do ano que vem, você vai sair de um outro patamar, tá? Estude antes do edital, saiu do edital, aprovação em 60, 90 dias. Denis, não é bem assim, né? Vai depender do seu nível. Da sua base, se você estiver no nível baixo. Se você estiver no nível iniciante, dificilmente você vai passar numa prova tão concorrida quanto são as provas militares e os vestibulares. A gente vai te avisar isso, a gente gosta de ser muito sincero. A gente não vai te enganar, falar assim, ó, você vai contratar hoje, daqui um mês, dois meses você vai ser aprovado. A gente vai te dizer a sua real situação. Se você tiver uma base fraca, a gente vai chegar e você fala, ó, você precisa fortalecer a base. Nada é impossível, mas as chances são baixas. Então a gente vai fornecer para você a situação real. Não vamos vender nenhum tipo aqui de produto que te engane aí. Legal. O plano de mentoria envolve o cronograma de estudo? Sim, né? É um dos papéis dos mentores, né? Acompanhar com você. E a gente está fechando uma parceria, né, com um aplicativo, né? Meu aplicativo, do meu cantinho de estudo, né? Tava conversando com o Fulcone testou, né? Tava conversando com a Thaís hoje, a gente fechou essa parceria. Em breve a gente vai disponibilizar para vocês e explicar aí, seja por e-mail, seja nas nossas redes sociais, na área do aluno, a gente vai disponibilizar esse aplicativo para vocês por 90 dias gratuito. E se você, espero, tenho certeza, né, que você vai gostar, depois você vai ter um descontão
para continuar utilizando esse aplicativo, que vai ter planejamento de estudo, vai ter um acompanhamento gráfico, enfim, vai ter uma evolução bacana para você lá, tá? É, como eu passei no item uma semana, é impossível, impossível, meu filho. Não, impossível, não manda essa. Para cima da gente, não manda essa. O estudo é algo sério. No plano de... Falei aí, vai possuir chamada com mentor? Sim, você vai ter acesso direto ao mentor. Fulcone pode explicar melhor como funciona. É o seguinte, você contrata o programa de mentoria e em 24 horas o mentor que você escolheu, ele vai fazer uma ligação com você de vídeo. Só se você optar por não, mas a gente faz uma ligação por vídeo e aí aquele contato inicial, reconhecimento. Onde você, que faculdade você quer, qual é o seu nível, você já fez algum tempo de cursinho, você já se preparou por outros materiais. A gente vai trilhando esse caminho. A partir do primeiro contato, no próximo dia, você já vai ter um planejamento, você já vai ter uma planilha de estudo. Sim. O que é uma planilha de estudo? Galera, amanhã eu vou detalhar muito mais para você como fazer e como é feita a planilha de estudos, mas basicamente você vai organizar toda a sua vida. E o nosso diferencial é que além de organizar a sua vida, é deixar registrado a sua vida. Essas planilhas, elas são muito otimizadas, elas conseguem deixar você, Wagner, sabendo de todas as informações ao longo do seu estudo. Então, sim, o mentor, ele consegue ter um olhar externo e consegue ter um olhar das suas fraquezas. Ele vai lá na planilha e fala, ó, ele está acertando tantos exercícios de física, só que ele está errando muito de português. Na próxima semana, o mentor já vai fazer um direcionamento para português, sim, e vai esquecer física. E, pessoal, lembrando, né? Quando você assina o nosso programa de mentoria, você se torna aluno do Estratégia. E ser aluno do Estratégia é ter acesso a livros digitais, o curso completo em livros digitais, podendo fazer o download, ter acesso a um curso completo em videoaulas, né, podendo fazer o download para sua máquina, acelerar, voltar, assistir quantas vezes quiser. Você vai ter acesso a correção ilimitada de redação, então você vai fazer redação até dar calo na sua mão e nós corrigiremos todas no padrão daquela banca exige, tá? Então você está estudando para o Enem, para a FUVEST, Unicamp, UEL, estudando para escolas militares, né? A gente vai resolver, vai corrigir a sua redação no padrão daquela escola. Temos salas VIPs, né, que dentro da plataforma, dentro da área do aluno, você consegue ter ali, se comunicar em vídeo com os nossos professores, falar com os nossos professores, enfim, sobre temas específicos. Nós temos o fórum de dúvidas em que você pode fazer quantas perguntas você quiser. Temos aí os grupos no Telegram, temos aulas ao vivo no YouTube todos os dias, manhã, tarde e noite, e temos simulados com questões inéditas. Todo final de semana nós temos simulados. E o que nós iniciamos há pouco tempo com a ESA, né, com a EAR, vamos fazer para as outras escolas, a partir de determinado momento, só os nossos alunos terão acesso aos simulados exclusivos. Por quê? Porque a gente precisa valorizar os nossos alunos. Eles acreditaram na estratégia, a estratégia está fazendo, investindo pesado para entregar o melhor produto preparatório para os alunos, né? Então, nós continuaremos fazendo simulados, né? Alguns abertos, outros exclusivos para alunos. Né? O Sprintear agora, eu fiz mais de 250 questões inéditas para a galera. Então, questão que você não encontra por aí. Eu sentei, abri a prova, elaborei aquelas questões baseado na prova e só você aqui que é aluno do Estratégia vai ter acesso a essas questões. Vai, o Júnior Carlos, né? Boa noite, Júnior. Vai ter sprint no vestibulares? Confia na corujinha, confia na corujinha, vamos chegar junto, fica tranquilo. Na planilha inclui revisões? Sim, inclui revisões. 30 dias, 24 horas, uma semana, vários tipos de revisão. Então, não perca amanhã, se você está pensando em revisão, em planilha, fique amanhã com a gente. Alice, você vai ter um acompanhamento do básico até o avançado. O papel do mentor é ir caminhar com você até a sua aprovação, tá? Nós garantimos que você vai passar? Não, depende muito de você. Mas depende também do mentor. O mentor vai atrás de você, é o papel dele, ele vai ficar ali te estimulando a que você evolua de patamar. E seja na planilha, seja no aplicativo, né? O meu aplicativo de estudos, né, que a gente acabou de fechar a parceria, que a gente vai divulgar para vocês, são ferramentas, instrumentos para acelerar os seus estudos, tá? Qual a diferença do intensivo para o extensivo? Do ponto de vista de abordagem de conteúdo programático, nenhuma. Tanto o extensivo quanto o intensivo passam por todo o conteúdo programático. Mas o extensivo é uma preparação ali para 12 meses. Então, os professores conseguem aprofundar mais, disponibilizar mais questões. Então, ir mais a fundo, né? No intensivo, a gente parte da premissa que o aluno está buscando uma preparação ali de 4 a 6 meses, então ele precisa de um material mais quickly, mais rápido, mais direto ao ponto, mais focado. Tem menos questões, mas não tem perda de conteúdo.
Tem perda de profundidade, mas não de conteúdo. Tudo que é necessário para o seu vestibular ou para a sua prova militar vai estar no intensivo também, tá bom? A mentoria dura quanto tempo? Leonardo, depende. Você pode ficar um mês, dois meses, um ano, até a data da sua prova, isso vai depender de você. O que a gente fala é o seguinte, quando a gente pega o aluno, a gente analisa a situação dele. A mentoria, ela fornece um auxílio extra para o aluno. Nada vai tirar a sua obrigação de sentar e estudar. O que vai se tornar mais fácil é o seu caminho, o seu planejamento. E tem aluno que, às vezes, o aluno já se sente preparado, o aluno sabe, ele continua com a mentoria porque ele sabe que ele tem muitos outros serviços. Não é só o planejamento, não é só a organização, tem as salas de estudo. Eu consegui implantar hoje, está dando muito certo, as salas de estudo para o ITA e para o IME. Então, eu tenho cerca de 10 a 12 alunos ali e eles interagem entre si. Então, não é só o mentor que colabora para a aprovação. Os alunos formam uma sala de aula e agora vai ter a sala de aula no Telegram, né, Var? Sim, Vânia? Sim. E a gente vai conseguir montar esse grupo aí que esteja alinhado com o mesmo objetivo. Legal. Então, depende o tempo de preparação da mentoria aí. Se eu comprar somente o plano de mentoria, não terei todo o material do Plano Colégio Naval? Vai ter sim. Vai ter acesso à medida que o mentor for liberando para você. Na medida da sua necessidade, tá? Se você tiver ali necessidade de consumir mais conteúdo, ele vai liberando para você, tá bom? Pessoal, eu vou chamar aqui o Gustavo Haddad. A produção conseguiu fechar o link com ele, né? Nós anunciamos que essa transmissão seria com o Fulcone, coordenador do programa de mentorias para universidades brasileiras e também para escolas militares, né, aqui no Brasil. E o Gustavo Haddad é o coordenador do programa de mentoria para instituições, para vestibulares, digamos assim, né, de instituições estrangeiras. Vamos ver se o Gustavo está na linha aí? Ah, ele aí está de boa em casa, né? Ô, vida boa. Vida boa, né? Legal. Gustavo, você nos ouve, cara? Boa noite, prazer falar com você. Estamos aí ao vivo, né? Tanto no canal do YouTube do Estratégia Vestibulares quanto do Estratégia Militares. A imagem para mim aqui está travada, está congelada, mas não sei se você está ouvindo aí. Acho que não conseguimos, né, produção? Acho que não conseguimos. Ainda está congelado. Beleza, então desconectou, a gente volta em breve. O pessoal está perguntando do valor ali, né? A gente vai falar de... Beleza, a produção está avisando aqui que a conexão caiu do Gustavo, depois ele volta, né? Para quem estiver aí tendo interesse em estudar numa instituição no exterior, o Gustavo fala com vocês daqui a pouco. Vamos passar os valores rapidinho? Ah, está na tela aí? Opa! Estou aqui, estou E aí, aqui. Gustavo, tudo bem, cara? Tá ouvindo aí? Tudo certo, estou ouvindo bem. Opa, beleza, cara. Legal. Gustavo, boa noite, cara. Prazer falar com você. Eu tinha acabado de apresentar aqui, né, você como coordenador do programa de mentoria para instituições no exterior, né? Fala um pouquinho do seu planejamento, de como que você pode colaborar com o nosso aluno que eventualmente tem interesse de estudar fora do Brasil, né? Com certeza, vamos lá. Muito boa noite a todos. Eu vou comentar então um pouquinho aqui brevemente, né? A ideia da nossa mentoria para estudos no exterior, assim também como a mentoria para estudos brasileiros, é que é uma questão individualizada tanto por instituição quanto por país, né? Porque na cada país vai ter ali um processo seletivo diferenciado e muitas vezes dentro de um mesmo país a gente também tem aí diversos modelos diferentes. No último mês aí, né, nas últimas 5 semanas, para ser mais preciso, eu tive fazendo uma série de webinários, né, comentando um pouco sobre o processo seletivo dos Estados Unidos, então o processo que é usado para a maioria das instituições nos Estados Unidos, e eu convido, né, quem tiver interesse nesse tema, é um dos países que é mais procurado aqui para a gente, então a gente achou que seria interessante trazer para vocês algum grau maior de especificidade, falar aí diretamente sobre o programa de mentoria para os Estados Unidos. Mas, naturalmente, cada país vai ter um sistema próprio. O preço, né, eu vi que o Roger nos perguntou, o Roger não, desculpa. Guilherme Augusto. O Guilherme nos perguntou aqui sobre a questão do preço. Vai depender de duas variáveis, né? A primeira delas é especificamente o país, né? E por vezes você vai até querer aplicar para mais de um país, isso é perfeitamente possível. E também do tempo, com quanta antecedência você tá começando esse processo, né? O ideal é agora, né? Eu costumo brincar, quem está planejando aplicar para este ano, né?
O prazo para submissão aí das applications costuma ser fim de dezembro ou começo de janeiro. Então, o momento ideal é agora, mas muita gente contrata o serviço, né, buscando uma mentoria já para o ano que vem, muitas vezes, né? A gente teve diversos contatos de alunos nessa situação, que também é uma coisa interessante. Naturalmente, o seu mentor, né, quer eu, quer algum dos nossos outros mentores, tem diversas atividades que, dependendo do tempo de preparação que você vai ter, por exemplo, para as provas, isso vai demandar mais ou menos trabalho, o preço também ele varia em relação a isso. Então, quem tem interesse aí em saber mais, a nossa recomendação está sempre sendo envie um e-mail para a gente, né? O vencercoruja@estrategiavestibulares.com.br, três palavras aí, né? Como eu e o Wagner gostamos de lembrar. E o ideal é que você proveja para a gente o máximo possível de informação sobre você. Então, diga para a gente, pelo menos, né, qual Tá aí, país. Gustavo, na tela, só para E se você... auxiliar, né? É o e-mail, né? vencercoruja@estrategiavestibulares.com.br ou vencercoruja@estrategiamilitares.com.br, né? Você vai ter aí a possibilidade de, se você tem interesse de ser aluno do nosso programa de mentoria para instituições no exterior, né? Cujo coordenador é o Gustavo Haddad, você vai falar direto com ele vai montar um planejamento específico para você, customizado, e como ele disse, é um momento bom, né, para você pensar aí na aplicação para já o próximo período, mas se você está pensando em médio e longo prazo também, ele está à sua disposição aí, não é isso, Gustavo? Acho que deu uma congelada aí, Congelou a né? imagem. Acho que deu uma congelada. Vamos trazer para cá então? Aqui, produção, acho que o Guilherme, né? O Guilherme estava perguntando o nosso preço do programa de mentoria aqui para instituições brasileiras, né? Seja vestibular ou ainda escolas militares, né? O nosso valor mensal é de R$ 497, tá? R$ 497 de mensalidade. Você não vai precisar pagar o curso adicional. Você vai ter o mentor ali à sua disposição e o material vai ser disponibilizado para você. Mas essa semana, de hoje até sexta-feira, Super nós fa promoção. e exatamente, nós faremos um valor promocional na tela aí por R$ 347, né? Então você vai ter um desconto aí de R$ 150 se assinar até sexta-feira, tá? E esse valor será mantido para os meses Se seguintes. assinar Então, um se ano. você quer a mentoria por um ano, você vai ficar pagando R$ 347 mensalmente. Se eventualmente você sair do programa de mentoria e depois for voltar, aí você vai pagar o preço normal, R$ 497 por mês. Reforçando o que o colega falou minutos atrás, né? Por quanto tempo é a mentoria? Vai depender do seu nível, vai depender do seu objetivo, né? Então, se você está pensando na preparação de médio e longo prazo, né, vai fazer a prova esse ano como treineiro, mas só tem idade para fazer para o ano que vem, você vai ter uma preparação aí de julho até dezembro do ano que vem, ou até a prova do ano que vem, seja ela qual for a data, tá? Tem 30% aí, Wagner, fiz essa estatística hoje, 30% dos nossos alunos, é um número bem expressivo, na mentoria, são alunos do ensino médio. Então, é a galera que quer se preparar antes do problema chegar. Então, a galera vai se Sim. preparando. É um treinamento até mais adequado, porque você faz o treinamento com calma, com paciência. Você não tem uma data. Então, o um aluno ali do ensino médio também é muito bem-vindo. Esses alunos estão estourando aí, Wagner. O próprio Bernardinho, que passou com 15 anos, ele está aí para te auxiliar e ele tem essa experiência de se preparar para o vestibular no próprio ensino médio. Então, o público aí é muito heterogêneo aí. Sim. Sim. Nós vamos passar aqui, né, o nosso grupo de mentores. Eu só queria deixar claro para vocês a forma pela qual você contrata o programa de mentoria. Se for o programa de mentoria para universidades brasileiras ou para instituições militares, basta você entrar no site do Estratégia Vestibulares, www.estrategiavestibulares.com.br ou www.estrategiamilitares.com.br, e você tem ali a mentoria para você comprar logo na home. Você vai descer um pouquinho a barra de rolagem e tem ali a possibilidade de você fazer a compra. Já está o link lá, daqui a pouco eu coloco aqui no chat, R$ 347, beleza? Agora, se você está buscando, né, um application aí nos Estados Unidos, na Inglaterra ou qualquer outro país, né, fora do Brasil, nós também oferecemos aqui um programa de mentoria especificamente para você. E aí a coordenação é com o Gustavo Haddad, ele estava com a gente, infelizmente caiu a conexão. Assim que ele voltar, ele retorna. Mas para acertar aqui
com o estratégia, né, como que vai ser esse processo de contratação do programa de mentoria do exterior, você precisa mandar um e-mail para Vencer Coruja, tá aqui na tela, ó, Vencer Coruja, opa, tá agora sim, ó, vencercoruja@estrategiavestibulares.com.br ou vencercoruja@estrategiamilitares.com.br. Tá legal? Esse é o contato que você pode fazer conosco para o programa de mentoria para instituições estrangeiras. Beleza? O Gustavo está de É, volta aí? Então tá estou de na volta tela aí, meu aqui. amigo. Estou de Então a volta aqui, conexão tá Wagner. ruim Desculpa. hoje, né? Tá caindo. Eu peço desculpas aí para quem está nos assistindo, mas o Gustavo está de volta. Acabei de passar o e-mail aqui, Gustavo, falando da sua coordenação e que você está à disposição para atender quem tem interesse de ingressar aí numa instituição no exterior e que o meio é o e-mail do Estratégia, né? Com certeza. E uma coisa que eu estava falando, né, logo antes aí da conexão ser interrompida. É muito importante para a gente que nesse primeiro e-mail vocês sejam o mais específicos possível, né? Então, provejam para a gente toda a informação que vocês tiverem, né? Então, que série vocês estão no ensino médio, para qual país vocês pretendem aplicar ou quais países vocês pretendem aplicar, se você já tem alguma instituição ou algumas instituições específicas em mente, isso nos ajuda muito a poder dar para vocês aí conselhos, né, mais pertinentes, mais detalhados. E também, né, uma coisa que eu estava pedindo, se você por acaso tiver algum currículo que você já preparou, que isso vai facilitar que a gente possa dar conselhos aí mais específicos para você, né? Isso é extremamente importante. O processo ele é muito variado, ele varia por país, ele varia por instituição, e ele também varia, por exemplo, nos Estados Unidos, dependendo de qual estilo de atividades extra-classe, de atividades extracurriculares você se dedicou mais durante o processo do seu ensino médio aí, né? E durante a sua vida escolar em geral. Então, o quão mais específico vocês puderem ser nesse e-mail introdutório, melhor vai permitir que a gente dê para vocês informações mais completas, informações mais pertinentes aí. Legal. Gustavo, cara, obrigado demais. A transmissão ainda está picotando um pouquinho, né? Então, agradeço a sua participação. A gente encerra a sua participação por aqui. É sempre um prazer recebê-lo aqui no Estratégia Vestibulares, no Estratégia Militares. Tenho certeza que quem decidir, né, ser seu mentorado vai se dar muito bem e vai conseguir realizar o sonho de estudar no exterior. Tá ótimo, Wagner. Eu que agradeço aí. Muito boa noite a todos. Um Obrigado, abraço. boa noite, Tchau, tchau. Gustavo. Valeu. Um abraço, mais. Então, Fulcone, eu O Guilherme coloquei. Você quer responder aí? falou assim, ó, achei muito interessante já conversar com a minha família, pois é um plano de vida. Exatamente, Guilherme, é um plano que pode aí decidir sua vida e mais ainda, decidir sua vida num tempo melhor, né, num tempo mais otimizado. Essa é a função da mentoria. Legal. Eu coloquei o link aqui na transmissão do Estratégia Militares, né? Seja para pagamento com cartão ou pagamento por boleto, né? Daqui a pouco eu coloco o link no chat do Estratégia Vestibulares, beleza? Fulcone, quer apresentar a equipe aqui? Vou Né? A gente, apresentar a nós nossa falamos que ia equipe. apresentar a equipe, podia aproveitar também e deixar seus contatos aí, né? Ó, então o Wagner acabou de dizer, se você quiser contratar o pacote de mentoria para vestibular estrangeiro, os dois e-mails aí em cima, você, Gustavo Haddad já detalhou bastante aí, você manda esse e-mail escrevendo sua situação, a série que você tá e tudo mais. Agora, se você está focado aí no vestibular nacional ou em institutos militares, você pode entrar em contato comigo de três maneiras diferentes. A primeira maneira é por e-mail, é vinicius.fulcone@estrategiamilitares.com.br. Então você pode mandar o e-mail, muitos pais têm me mandado e-mail perguntando sobre o programa de mentorias e eu vou te responder e entrar em contato com você pelo seu número de WhatsApp, para a gente ter uma conversa, conseguir explicar melhor como funciona o programa aí. Segunda forma de comunicação é pelo meu Instagram, @viniciusfulcone. Se você entrar em contato, mandar uma mensagem, um direct, eu vou te responder também. E agora eu quero te deixar assim mais à vontade, colocar você com um número, colocar para você à disposição um número de WhatsApp. Então coloca na tela aí, Wagner. Com esse número de WhatsApp, você vai conseguir me mandar uma mensagem, me mandar um áudio, perguntar sobre o programa de mentoria e eu vou ter esse contato com você por esse número. O número é 11 DDD 11 9 32 09 3209 8682. Então, DDD 11 9 3209 8682. Se você está com alguma dúvida, assistiu a live ou está assistindo em outro momento essa live, ela vai ficar gravada, né, Wagner? Se você teve alguma dúvida, entre em contato por algum desses canais aí de comunicação
que eu vou te responder o mais breve possível. Se você quiser ter uma ligação, você que é pai, você que está em dúvida se acha válido o programa de mentoria ou não, pode me ligar, pode entrar em contato por essas redes sociais aí que eu vou esclarecer qualquer tipo de dúvida. Tem aí o Roger, também terá mentoria específica para SpaceX. Cara, a gente falou no começo, talvez você tenha perdido, a gente contratou agora um mentor fera, um mentor fera. Até tem o pelotão do Siqueira, tá em peso aí com a gente. Ele fez SpaceX, fez EAR, passou por essas. Ele não só passou no concurso, ele esteve lá, ele viveu a rotina, ele vai Sim. trazer muita propriedade para você falar, nossa, é lá mesmo que você tem que prestar a prova. Ele tem muito entusiasmo. Então, em breve a gente vai colocar ele já no Isso site. que é legal, né, Fucone? O estratégia vestibular, estratégia militares, dá oportunidade para aqueles que têm garra de não só de ter sido aprovado, mas também de ajudar outras pessoas a realizarem o sonho, né? O Siqueira falou comigo, né, no WhatsApp, perdão, no Instagram, né, ali no direct, conversei com ele um pouquinho, passei o contato para o Fucone e eles acertaram, então vai ser mais um mentor aqui no Estratégia Vestibulares, no Estratégia Militar, está ali, ó, pelotão do professor Siqueira. Espero que ele seja muito feliz conosco, né, Se que você. ajude os nossos alunos aí a alcançarem a aprovação, tá? A gente vai passar aqui a relação dos nossos mentores. Alguns estão lotados, né, não tem mais vaga nesse momento, seja pela atividade que o mentor atua também. A gente tem aí mentor finalizando a sua graduação em medicina, tem mentor avançando no curso do ITA, né, então com outros compromissos e não consegue pegar mais mentorados. Mas a gente tem mentores aí que se disponibilizaram essa semana, mesmo no valor promocional, a aceitar mais mentorados. Então entre em contato com o Fucone. Vamos passar a relação dos mentores aí, para você dar uma olhadinha. Vou voltar aqui. Aí. Ó, vamos falar de cada um. A gente tem hoje, são oito, são 10 mentores hoje. 11 com o Siqueira agora, que até amanhã, né, Wagner? A gente vai colocar ele no site, você Perfeito. já vai poder adquirir a mentoria dele. Mas a gente tem para medicina, para vestibulares, não só medicina, mas para vestibulares concorridos, arquitetura, direito, faculdades tradicionais, a gente tem o nosso time de cima, que é o time dos vestibulares, que é a Lohane. A Lohane, ela já está concluindo aí o seu curso de medicina, está no sexto ano. Então, por isso, você até vai ver que ela está lotada lá essa semana, porque agora ela vai estar na linha de frente com a Covid, então ela está com muitos compromissos. Mas pode ser que em breve a gente libere ela de novo, ela seja liberada. Vamos voltar aqui para a tela. Temos a Larissa Justino, que é da Medicina Pinheiros. A Larissa, ela já tem mestrado, ela é formada em Química, ela tem experiência internacional, Faculdade de Londres. E legal que a Larissa estudou também por EAD para alcançar a Em um aprovação em ano. medicina, né? Ela já tinha graduação em química, né, e decidiu fazer uma outra graduação, estudou por EAD, então é uma pessoa que vivenciou as dificuldades e as qualidades, né, de você poder estudar por EAD. Então você ganha tempo sem dúvida nenhuma, você tem vários benefícios da EAD, pode assistir aula quantas vezes você quiser, ir no seu ritmo, não ficar preso a um ritmo imposto pelo seu curso presencial ou pela sua escola. Se você pescou o olho ali na escola, só no ano que vem você vai ter aquela aula. Num curso EAD não, você pode voltar à aula e assistir quantas vezes quiser. Mas você precisa ser disciplinado. E quem não consegue ser disciplinado ou não está rompendo a inércia, né, como nós dizemos, o programa de mentoria cai como uma luva para você, tá bom? Então, é uma mentora que tem aí experiência para caramba e pode te ajudar. Nossa terceira mentora, também colega da Lohane de faculdade, é a Letícia Godoy. Também está no sexto ano de medicina e, diferente da Lohane, ela está como disponível nessa semana aí de mentoria, então você pode contratar ela. A Letícia tem uma história incrível. A gente procura nos nossos mentores, Wagner, eu procuro na hora de ter a conversa com eles, saber qual foi o tipo de preparação deles. E a Letícia, ela tem um perfil muito interessante, que ela se preparou de diversas maneiras, então ela vai saber muito bem as suas falhas, ela vai saber reconhecer as falhas que ela teve e não deixar você cometer essas falhas. Então a Letícia, ela tem esse perfil, ela é uma menina muito batalhadora, ela venceu muito e tem essa bagagem enorme aí para poder te auxiliar na mentoria. Temos também o colega da Larissa, que é o Gabriel Bizarrias, que é da Medicina Pinheiros. Ele, infelizmente, essa semana também ele não vai estar disponível. E tanto o Gabriel Bizarrias quanto a Larissa, eles são também responsáveis, né, foram responsáveis por confeccionar a trilha aqui no material do Estratégia. Para quem é nosso aluno, né, ele conhece aí os nossos materiais em videoaulas e os PDFs, os livros digitais, e também
é disponibilizada uma trilha para ele. O que que é a trilha? A trilha é como se fosse o Waze. A trilha é realmente GPS. um encurtador de resultados. Então, um aluno pega a aula do professor e ele destrincha a aula do professor dizendo para você: olha, vai por esse caminho aqui que você vai otimizar o seu tempo e absorver o maior conhecimento necessário para o seu caso. Então ele pega os exercícios, coloca exercícios fáceis, médios e difíceis, ele fala para você fazer alguns exercícios e, a depender do seu rendimento naqueles exercícios, ele vai te dar um caminho. Olha, se você errou todos os exercícios que ele falou, tenha humildade, volta lá no início da aula, lê tudo, faz todos os exercícios conforme o professor foi explicando. Se você já está mais avançado, acertou todos os exercícios que o trilheiro apontou para você, cara, você pode ir para a próxima aula, que aqui, se você estudar essa aula, vai ser nesse momento um reforço desnecessário. Só põe ele no seu, na sua revisão e segue em frente. Então, a trilha também é bacana. A Larissa e o Gabriel, dentre tantos outros vencedores, né? Fulcone 1 também, são trilheiros aqui no Estratégia e é uma linguagem de aluno para aluno, beleza? Só captando uma pergunta ali do Jonas, que legal, um ex-aluno de Estratégia Concursos que Opa! agora. Sou servidor do TJ São Paulo, estudei pelo material do Estratégia, Estratégia Vestibular e segue a mesma metodologia. Tenho 32 anos e pretendo Legal. voltar a estudar para vestibular de medicina na USP. Jonas, se você define como metodologia ser o líder de mercado com material de qualidade, respeitando o aluno, com os professores engajados em fazer o aluno ser aprovado a realizar o sonho dele, pode ter certeza, né, que a gente segue a mesma metodologia, né? Sou professor da Estratégia há aproximadamente 5 anos, sou coordenador do Estratégia Vestibulares do Estratégia Militares e o meu compromisso é com excelência. Eu não tenho compromisso com a mediocridade, tá? Mediocridade na acepção de algo mediano, não. Nós queremos continuar Simplesmente. elevando o nome do Estratégia, seja do Estratégia Concurso, que é a nossa vertical de maior alcance, né, que nos trouxe até aqui, seja com as novas verticais, vestibulares, militares, medicina, residência médica, enfim. Então, pode confiar no nosso trabalho. Todo o nosso time de professor é formado por professores bastante capacitados, dedicados, que fizeram, estão construindo e também melhorando a cada dia o material. Então, se você tiver qualquer dúvida com relação à nossa metodologia, pode entrar em contato com o Fulcone, pode entrar em contato comigo, né, seja nas redes sociais ou pelo e-mail do Estratégia, que eu estou à disposição para fazer com que vocês realize esse seu sonho aí Segundo de. sonho, né? É, exatamente. Realize esse seu desejo, né, esse seu sonho de ingressar em medicina na Pinheiros, beleza? Vamos lá, Vamos Fulcone. Linha de voltar. baixo, né? Linha de baixo Faltou aí. uma última da linha de cima Opa, aí. perdão, aí, Ani Alves, beleza. Nossa querida Iane Alves, medicina na FAMERP. Ela também tem uma trajetória muito legal. Fez 5 anos de cursinho. Ela errou muito mesmo. Ela fala que ela cometeu erros que hoje ela não deixa as pessoas errarem. Então, esse perfil que é legal, uma pessoa que obteve sucesso e, além de obter sucesso, sabe o caminho das pedras aí. Beleza? Exatamente. Vamos para a linha de baixo agora. Agora é o perfil dos militares aí, do povo militar. Temos o Vinícius Fulcone, sou eu, faço engenharia no ITA, mas além de engenharia no ITA, eu não foco a mentoria só para militares. Eu tenho hoje alunos para medicina, alunos para direito, que são meus mentorandos. E não tem nada a ver, a gente quer organizar a vida do aluno, a gente quer fazer o planejamento, mostrar o caminho das pedras. Então, dentro do possível, você não precisa aí só setorizar medicina, não precisa ser só a equipe de cima, nem vestibulares militares, precisa ser só a equipe de baixo. Claro, Sim. tem uns que têm uns direcionamentos maiores do que os outros, mas a escolha é sua aí, de acordo com o seu perfil. Vamos voltando aí. Em segundo lugar, também tem o Bruno Henrique, meu colega de turma, faz engenharia no ITA também, foi aprovado 2 vezes no ITA. Passando a bola para o nosso menino aqui, eu falo que ele é meu filho, que ele mora comigo lá no ITA, o Bernardo Dias, engenharia, passou com 15 anos no ITA, sim, um cara que ele mostra para você. Isso é legal falar, mas Vinícius, será que o Bernardo, ele vai poder me auxiliar se ele passou com 15 anos? Ele não é gênio? Galera, não tem nada a ver. Ele não é gênio, ele apenas batalhou desde o começo. O que eu falei para vocês no começo, tem aluno com a gente que está no ensino médio. Então esse aluno, ele vai se lapidando, ele vai crescendo. Quando chega o momento de prestar o vestibular, ele já tá pronto. Existem pessoas com maior facilidade? Existem, mas sem trabalho duro ninguém chega a lugar nenhum. Beleza? Temos aqui também outro colega de turma, que é o Marcelo Augusto, faz engenharia no ITA, é medalhista em Olimpíada de Matemática, medalhista em Olimpíada de Física.
Para fechar, pode voltar. E para fechar, temos aí também outro aluno de uma turma superior à minha, o Misael Cavalcante, foi segundo colocado, primeiro colocado na ativa no vestibular do ITA. O cara é simplesmente aí uma fera. Então, pessoal, isso só a qualificação dos nossos mentores, né, demonstra a preocupação que nós temos com a sua formação, né, com a sua preparação. Então, repito, o Estratégia trata com muita seriedade a educação. A gente tem como um dos nossos desejos, né, um dos nossos anseios, democratizar o ensino de qualidade no Brasil. Ainda hoje, em preparatórios para vestibulares e para boas escolas militares, né, a formação fica restrita em alguns locos, né, alguns locais físicos, algumas cidades, alguns estados do Brasil, e nós estamos dando a oportunidade para que você, em qualquer canto do mundo, seja no interior de algum estado brasileiro, né, norte, nordeste, no centro-oeste, ou aqui mesmo, né, no sudeste, mas para o interior, no sul, enfim. Se você tem acesso à internet, você pode ter acesso às nossas aulas gratuitas. Todo dia no YouTube tem aula gratuita, 8h30 da manhã, 14 horas e 19 horas, todos os dias, com aulas com professores feras para você, né? Então, eu tive vários aprovados aqui do ITA, né, conversando com eles, e eles falando, poxa, eu sabia muito pouco do ITA, nunca tive a oportunidade de conversar com ninguém formado do ITA. Aqui no Estratégia, hoje, nós estamos com cinco professores, né, formados no ITA, mais um aluno, né, ou graduando do ITA, fora os mentores, que aí nós temos um monte. Se você for contar quem ajuda no fórum de dúvidas, quem ajuda a fazer questão, quem ajuda a responder dúvidas nas monitorias, a gente tem mais de 20 parceiros estudando no ITA, no IME e várias outras escolas militares. Ontem, inclusive, o Bruno Ferreira fez a sua estreia aqui no Estratégia, que foi o 01 do ITA desse ano, né? Tivemos mais de 300 pessoas ao vivo ontem assistindo a história dele, e ele continua com a gente. No próximo domingo ele vai fazer mais uma live, enfim. Então a gente sempre quer trazer os melhores para o nosso lado. Você que acredita no Estratégia, sempre que a gente traz uma novidade, você é beneficiado. Então, a gente oferece todos esses serviços para você também. Beleza? Só, tá perguntando, qual é o melhor canal para achar o professor Siqueira? A gente não colocou aqui porque a gente fechou com ele hoje. A gente falou, vamos trazer esse cara sensacional. Então, a partir de amanhã, já vai estar lá no nosso site. Essa relação aqui não é mais 10, vão ser 11. Vamos botar o contato de novo na tela aqui? E aí você pode falar com o Fulcone. O Fulcone faz a ponte com o Siqueira, se né? Se você quiser contratar, por exemplo, hoje já, você pode entrar em contato comigo direto. Exatamente. E a gente já faz a contratação hoje do Siqueira. Você pode chamar o Fulcone aí pelo WhatsApp ou, né, ingressar lá no Instagram aí, professor, né, Vinícius Fulcone, @Vinícius Fulcone, chama ele no direct, manda uma mensagem para ele e ele já faz o meio de campo aí. Se você quer ser mentorado aí, né, se você quer ser mentorado pelo ainda vai ganhar um curso de português, né, porque o cara é fera de português, é professor de português. Então, se você gosta de exatas, né, e tá ali capengando no português, já esse dá é um aquela cara, puxada pra... ele já eu não dou vai... puxada em física, sou professor de física, ele é professor de português, então já faz a união de todo mundo. Exatamente, ele não vai deixar você derrapar não, beleza? Tem. Epicara, SpaceX, tal, enfim, o pessoal tá falando ali, dando dicas aí de mentores. Enfim, gente boa sempre tem vaga aqui. Caio aí, meu mentorado, Caio Domingos. Pô, legal. Meu mentorado, legal. Tá aí presente. Tá fazendo aí Colégio então, Naval. É certo que é um futuro aprovado. É aquele um que eu te aprovado. Disse do Colégio Naval. Fera, um abraço aí, Caio. Legal, legal. Parabéns, Caio. Obrigado por acreditar no Estratégia e conte com a gente como um parceiro, tá bom? Como o programa de mentoria ajuda na organização? Quer passar um slide, Wagner? Por favor. Um slide aqui pra... Vai traduzir, vou traduzir rapidamente para você a quem se destina o programa de mentoria e vai falar um pouco sobre organização. Ó. Não consegue se organizar para estudar? Fica perdido com tantas disciplinas? Não sabe fazer revisões? Quer melhorar o rendimento nos estudos? Não consegue traçar uma estratégia eficaz de estudo? Percebe que não está memorizando a matéria? Muita gente fala, eu estou estudando, estou batalhando, faço questão, faço simulado, mas não estou memorizando. Fica tranquilo, não é um problema seu. A gente tem técnicas de estudo para que você memorize. Então a gente trabalha aqui com revisões de 24, de 30, de 60, de 90 dias.
eu trago sempre para você uma experiência muito positiva que todos os meus colegas, assim, que no nosso meio, que é de ITA, que é de IME, das faculdades militares, que é o chamado caderno de bisuário, que não é o caderno de anotação, mas o caderno de fórmulas, de exercícios importantes. Então, são estratégias que a gente só comenta aqui na mentoria. E não porque a gente só quer valorizar o nosso aluno, também a gente quer valorizar o nosso aluno, só que são técnicas um pouco mais detalhadas, um pouco mais avançadas e que na mentoria a gente consegue trabalhar de uma forma muito melhor, uma forma muito mais otimizada. Então, ó, percebe que não está memorizando, estuda o material e após alguns dias faz questões e não consegue bons resultados? Eu coloquei alguns dias aqui para de eufemismo, porque na verdade, quem nunca percebeu? Você está assistindo uma aula, o professor resolve a questão. Aí você fala, nossa, eu entendi. Aí você vai tentar fazer a questão 5 minutos depois, Wagner. Eu já passei por isso. 5 minutos depois, você não consegue. Já era. Por quê? Porque a aula, galera, muitas vezes é um estudo muito passivo. Não, certeza que é um estudo passivo, E a né? mentoria, ela traz muitas ferramentas e diz para você o seguinte: você tem que praticar, você tem que interagir, você tem que se organizar. Porque aí sim você está estudando ativamente, você está memorizando a matéria. Então a gente traz muitas técnicas e muitos aprimoramentos aí do seu planejamento de estudo. Então, quais são os objetivos da mentoria? Ó, planejar e organizar os seus estudos, ó, foi a pergunta do David. Ensinar a executar um planejamento. Amanhã, na live de amanhã, eu vou ensinar vocês a fazerem uma planilha do zero, montar uma planilha. Terceiro, fazer o uso eficiente do tempo. Como eu gasto meu tempo? Não precisa. Tem muita gente que fala assim: Vinícius, eu vou ser aprovado na minha faculdade, eu tenho que estudar 13, 14 horas por dia? Depende do seguinte: será que dessas 13, 14 horas de estudo você realmente está se concentrando? Você realmente está estudando? Então talvez valha mais a pena você estudar 5, 4 horas efetivas. E a gente vai te dar esse direcionamento, vai falar: ó, você não precisa estudar 20, 24 horas por dia, mas das 5, 6 horas que você estiver estudando, você tem que esquecer o celular, você tem que se concentrar, você tem que fazer exercício. Então essas dicas, esses direcionamentos é aqui no programa de mentoria que a gente fornece para você. Aumentar o rendimento nos estudos, manter a motivação, utilizar a técnica adequada de estudo. Então, para cada pessoa tem um tipo de técnica que é adequada. Não é um, a gente não pode tratar a aprovação do aluno, o preparo do aluno como sendo fórmulas mágicas ou como sendo receitas de bolo. Cada aluno ele deve ser tratado de uma forma individual. E é isso, é o objetivo claro da mentoria, é Exato. individualizar o planejamento. O Matheus Menoso ali, né? Desculpa se eu não pronunciei correto. Possui algum mentor voltado para a AFA? Aí é só olhar o mini O currículo mini aqui, né? currículo. O Misael foi o terceiro colocado para a AFA. O Marcelo Augusto, né, já foi professor aí para EPICAR, etc. Enfim, o Bruno já passou também, aprovado na AFA. Não sei se foi quando chegou a fazer AFA. Você fez AFA, Não fiz Fone? AFA, fiz IME. Fiz AFA, não fiz, não cheguei a Legal. fazer. Mas aqui, rapidamente batendo o olho, a gente tem três aprovados da AFA aqui que com certeza vai poder Te auxiliar. te ajudar, te auxiliar e acelerar o seu processo de preparação para a academia, beleza? Tranquilo, ó, é o Física Contemporânea. A mentoria serve para quem quer OBF. Oh. Eu fui, no meu final do ensino médio aí, eu tentei OBF, sou medalhista da Olimpíada Brasileira de Física. Então, se você quiser ter uma preparação para a Olimpíada Brasileira de Física, eu posso te auxiliar aí com o maior prazer, porque eu amo essa matéria chamada Física. Então, ó, temos sim, temos sim. Beleza, nós temos alguns medalhistas, né, aqui no time. E para a MED-USP, como a gente mostrou aqui, nós temos alguns alunos da USP, né, seja USP Pinheiros, seja FAMERP, seja Unicamp, alguns alunos cursando medicina e que são nossos mentores aqui no Estratégia. Você pode escolher ou, na dúvida, entre em contato com o Fulcone, Eu direciono. que ele direciona o melhor caminho aí para você, conversa com o mentor, enfim. Nosso objetivo é que você tenha realmente um apoio de excelência e que você alcance a sua aprovação. Beleza? Beleza, vamos voltar aí. Vamos lá, vamos em frente. Então, ó, utilizar a técnica adequada, encurtar o tempo de preparação não quer dizer que o seu tempo de preparação vai ser curto. É diferente. Ele vai encurtar, vai ligar você em uma linha reta até a faculdade dos seus sonhos. Não vou dizer que você vai passar em 1, 2 meses. Dependendo da sua base, a gente vai criar o caminho mais rápido aí para você ser aprovado. Esquematizar um período de revisões. Teve uma pergunta ali para cima perguntando se a gente organizava revisões. Sim, é um dos nossos objetivos aí da mentoria, fornecer a revisão para o aluno. E por que a mentoria traz bons resultados? Galera, porque ela organiza a sua rotina, ela detecta erros logo no início da preparação. Então, logo no primeiro contato com o mentor, você já vai planejar a sua primeira semana.
E aí você coloca para o aluno estudar 60 minutos de física, só que por algum motivo ele só consegue estudar meia hora naquele dia. Então, logo na primeira semana, você já consegue arrumar aquele erro. Você não precisa prolongar esse erro aí, que atrapalha muito. Eu mesmo errei muito por prolongar esse... Você prometeu pagar uma janta pro Caio, uma janta ou almoço? Porque ele tá elogiando ali, ó. Melhorei muito em curto tempo por causa da mentoria, indico Mas muito. Legal, Caio, obrigado. Ele é sensacional, é um aluno que, aquele aluno que... Eu falo muito isso. Galera, se você também busca na mentoria que o mentor estude por você, não é aqui que você vai encontrar. E é o seguinte, a gente vai fazer o seguinte. Com o Caio, eu fiz o seguinte. Caio, aqui, você terminou o material de estratégia, quer estudar? Lista extra, lista extra, lista extra. Então, ele está fazendo a parte dele, a gente faz a nossa parte e tenho absolutamente certeza que ele vai alcançar o objetivo dele e vai ser aprovado. Legal, e vai vir aqui dar entrevista. Aí, ó, almoço para você, Caio. Beleza? Vamos voltar aqui, ó. Então, organiza, detecta erros, monta um planejamento personalizado, não é qualquer planejamento, a gente não tem uma planilha igual para todo mundo. Cada planilha é montada junto com um aluno. Dá acesso a grupos de estudo personalizado. Eu e o Wagner aqui, a gente vai criar o grupo do Telegram. Uhum. E esse grupo do Telegram, a gente vai subdividir ele em salas de aula, sala de aula para ITA. Então, vamos integrar todo mundo que quer ITA. Essas pessoas precisam se ajudar. E a gente forma sala de aula para medicina. Além disso, é acesso exclusivo para tirar dúvidas. Você pode fazer quantas redações você quiser. Se quiser fazer 3 por dia... vai ser corrigida. É, você pode entrar em contato, né, com seu mentor pelo WhatsApp, pode entrar também tirar dúvidas nesse grupo do Telegram que a gente está comentando, pode mandar dúvidas no fórum de dúvidas para os professores, enfim, você vai ter todo o suporte necessário para que você evolua na sua preparação, beleza? E um acompanhamento personalizado, né, que é o último tópico aí desse slide que o Foucault vai botar na tela para você. Perfeito. E aqui para alinhar, aqui, Wagner, só para dar um resumo aqui, o que é um mentor? Mas o que é um mentor? O mentor nada mais é do que uma pessoa que já passou pelos problemas que você está passando. É a melhor definição. Então, o mentor é uma pessoa que já... E venceu. E venceu. É uma pessoa que passou por todos os problemas que você passou, foi e aprovado. Soube lidar com eles, foi aprovado e vai fazer com que você encurte o seu caminho. Você não vai precisar dar uma porrada uma na reta. Pedra. Exatamente. Absorver o ensinamento que o mentor vai passar para você e vai desviar dessas cascas de banana que naturalmente aparecem no caminho, numa preparação para o vestibular, numa preparação para a escola militar. Então, se você está achando que vai ter que ler todos os livros de determinada disciplina, cara, pega o material de estratégia, o professor já fez esse trabalho para você, siga as orientações do seu mentor, que é muito provável, mas muito provável que você alcance a sua aprovação, tá? É impossível garantir que você vai passar, porque depende de uma colaboração da sua parte. Mas se você colaborar, cara, é um percentual altíssimo de chance de você realizar o seu sonho, seja ingressando numa instituição pública, né, no vestibular, ou numa escola militar de excelência. E aí, cara, você garantiu o seu futuro, você garantiu aí uma boa condição de vida para você e para toda a sua família. Perfeito, Wagner. Então, só para finalizar aqui, ó, o mentoria é baseado na vasta experiência dos mentores, direcionamento e otimização, e aquilo que eu falei, o maior resultado com o mínimo esforço. Sim. Não confunda, não é que você vai trabalhar pouco, você vai trabalhar muito, só que de forma muito mais otimizada aí. Cara, o único lugar em que... sucesso e trabalho, o que é que vem primeiro? Você alcança o sucesso antes do trabalho ou você precisa trabalhar bastante, suar para alcançar o sucesso, né? Então, sucesso antes do trabalho é só um dicionário, pessoal. Então, você precisa suar a camisa, você precisa se dedicar, você precisa ter a humildade de ouvir e de seguir as orientações do seu mentor e se esforçando, né? Eu falo isso quase todas as lives aqui. Quem já ouviu, eu peço desculpas, peço licença, mas eu vou repetir. Só colhe bons frutos quem planta boa semente. Então você está na fase de plantar boa semente. Tem colega seu que está passeando, tem familiar seu que está curtindo, né, está te chamando, e você está ali firme no seu propósito, você está ali focado naquilo que você pretende alcançar na sua vida, e você naturalmente vai ter o resultado. Você naturalmente vai ser aprovado e você vai ter também uma vida diferenciada daqueles que só quiseram curtir. Tem tempo para tudo. Tem tempo para curtição, tem tempo para brincadeira e tem tempo para levar a sério o seu futuro. Então, para aqueles que
chegaram nesse momento, né, sentiram que é o momento, conta com estratégia, conta com programa de mentoria, que a gente vai acelerar o momento em que você vai alcançar o sucesso, ou pelo menos o primeiro sucesso. Quer ver o seu nome na lista de aprovados, que é um momento marcante, um momento maravilhoso para quem abdicou de, né, parte ali, enfim, do convívio com seus entes queridos, né, convívio com aquilo que você queria eventualmente fazer. Quem não queria, está vendo um filme, está vendo uma série, tocando uma música, jogando bola, fazendo um churrasco, mas naquele período você precisa se privar um pouquinho, não é 100%, você pode continuar, né, ali frequentando, enfim, de algum modo usufruindo dessas coisas que você gosta, mas com temperança, com adequação, para que você alcance a sua vitória o quanto antes. Show de bola? Respondendo isso, Leonardo, o material de estratégia substitui os livros digital. Ele, além de substituir, ele é melhor que os livros digital, porque a gente filtra as coisas boas em cada livro e monta aí os PDFs para você ter um caminho mais otimizado. Leonardo, pensa assim, aquele livro não foi feito para aquela prova. O material do estratégia foi montado pensando naquela prova. Nosso material é perfeito? Não é. É o nosso primeiro ano do Estratégia Vestibulares, que estamos fazendo aniversário, por isso todo o site do Estratégia Vestibulares, pacotes, estão com promoção, 30% de desconto. O Estratégia Militares veio para a minha coordenação dia 29 de novembro do ano passado, então tem aí 8 meses, né? Então estamos engatinhando ainda, mas pode acreditar. Conversa com quem é nosso aluno, busca informações sobre como é o nosso material. Vai mostrar uns depoimentos hoje, né, Wagner? Pô, legal. Vamos mostrar aqui em vídeo, vamos mostrar aqui na tela também alguns depoimentos para vocês compreenderem, né, a leitura que esses alunos, né, que eles estão achando do nosso material. Tá? Então, pode ter certeza, Leonardo, que o nosso material é completo e o nosso material vai te auxiliar. Tá? E se eventualmente você encontrar algum erro, encontrar alguma melhoria ali, não temos problema nenhum a críticas. Estamos abertos a críticas, temos resiliência para isso e queremos esse feedback para fazer produtivo o nosso material melhor. Tá? Como pegar o desconto? Essa semana, direto no site. Você entra no site, clica lá no produto, programa de mentoria, é só descer a barra de rolagem. Quando você abrir o site, vão ter os banners, vai ter ali, se você está no Estratégia Militares ou Estratégia Vestibulares, o mapa do Brasil com as instituições. Mais abaixo vai ter lá, programa de mentoria, pagamento com boleto, pagamento com cartão, já no valor de R$347 mensal, R$150 de desconto, o valor normal R$497. E se você assinar essa semana, de hoje até sexta-feira, você vai manter esse valor enquanto você for aluno do programa de mentoria. Beleza? Tudo certo? Vamos então para os depoimentos, Vinícius? Vamos voltar aí para os então, depoimentos. Botar na tela aqui, ó. Para frente. Aí, isso, garoto. Primeiro dos depoimentos escritos aí, o primeiro da Tainá, Francisco de Aguiar, aí a mentorada da Lohane. Vou ler umas partes aqui que eu grifei, Wagner, que eu acho muito importante. Ela discorre aqui sobre como foi, como está sendo a mentoria com a Lohane, com a Larissa, perdão. E ela fala aqui, ó, em palavras como encurtamento do caminho, ela é firme, a mentora é firme em suas sugestões, ela tem empatia pelos problemas. Então o mentor aqui, ele não vai simplesmente chegar assim, ó, faça isso, faça aquilo, e não importa a sua vida, não importa a sua condição aí que você está passando. Ele tem empatia por você. Ele quer que você seja aprovado, ele quer o seu sucesso. Então ele vai tentar driblar todas as suas adversidades, montar um planejamento individualizado para você, para que você consiga aí realizar o seu sonho. Então vamos lá, ela diz em empatia pelas escolhas, ela fala que além disso ela gosta muito da Larissa, porque a Larissa tem uma bagagem muito grande. Isso é muito interessante, o Wagner já falou muito, bateu muito nessa tecla. Os mentores são pessoas altamente experientes, com uma bagagem muito grande. Eu gosto da seguinte frase, né? Conhecer o caminho é diferente de percorrer o caminho. Você sabe onde você quer chegar, você sabe o que você precisa fazer para lá chegar, mas o percurso, ele é tortuoso. E os aprovados, né, os nossos mentores, eles já conseguiram passar por esse caminho tortuoso. Então ele vai te ajudar a superar com mais facilidade todas as intempéries que você vai encontrar nessa caminhada, beleza? Perfeito. E aí, ela diz que ela organiza, a Larissa organiza, ela tem disciplina e fornece a inteligência emocional. Então, além disso, é um pacote completo. Sim. Aí que está entregando aí para a Tainá. E temos no outro posto aí a Daniele, uma aluna que também vai gravar um depoimento para a gente. Legal. Eu vou pedir à produção para rodar uns vídeos aqui, pessoal, para vocês, né? E
São quatro mentorados nossos, né? Quatro mentorados que gravaram vídeos aqui para a gente. E nós vamos começar exatamente pela Daniele, né? A Daniele vai trazer aí um depoimento. A gente queria rodar. Dá para rodar aí, produção? Pode colocar no ar, por favor. Oi, meu nome é Daniele, eu tenho 19 anos, sou aqui de Londrina, Paraná, e venho estudando para prestar medicina. Resolvi escolher a estratégia após a suspensão das aulas presenciais devido à pandemia e busquei um cursinho que atendesse às minhas necessidades. Como o meu foco sempre foi a Tríade de São Paulo, Unesp, Unicamp, a FUVEST, busquei um cursinho que me direcionasse para essas faculdades voltado para a medicina. Além disso, foi muito bom na parte financeira, por ser um cursinho muito mais barato do que um cursinho presencial. Conheci a Estratégia a partir do Estratégia da OAB, que é uma referência em cursinho online nessa parte. Na parte dos vestibulares também não foi diferente, com material muito completo, com os professores super atenciosos, com uma didática maravilhosa que faz a gente entender as coisas muito melhor. O diferencial deles é a mentoria, que acabei me tornando amiga da minha mentora, e aí a gente traça metas, objetivos, corrige os erros, as faltas que tem, e isso me ajudou muito no crescimento como um estudante. Legal. Queria agradecer demais a Daniele aí pelo depoimento. A gente tem de outros mentorados aqui também, mas é interessante que ela fala o seguinte, né? Um curso completo, de qualidade, com os professores atenciosos, que está ajudando demais a ela e mais barato do que o presencial. Ela pensa em fazer medicina, né? E vai fazer prova vestibular aqui para Tríade, né? Como ela fala aqui, paulista, né? FUVEST, Unicamp e Unesp. E o Estratégia fornece aí o material, o conteúdo focado para essas Ela tem instituições. uns cursos já. Ontem mesmo a Lohane falou Sim. para mim: Olha, a Daniela, ela tem um perfil que ela quer prestar agora o Unesp. Será que teria como a gente liberar? Claro, fui lá, liberei o material para ela. Ela tá adorando. A gente quer ver você crescer. Se você é Até nosso aluno. porque, Fulcone, excelente essa sua colocação, as instituições são muito diferentes. Se você está estudando para a FUVEST, está estudando para a Unesp, né, saiba que as bancas ela tem diferenças bastante significativas. A prova da Unesp ela é predominantemente interdisciplinar. Então, mistura geografia com matemática, inglês com física, biologia com química, né? Então, ela é bastante interdisciplinar. Diferentemente da FUVEST, que na maior parte das questões ainda é cada um no seu quadrado, tá? Então, é importante que fique claro para você sendo aluno do programa de mentoria, você vai ter acesso a todos os materiais na medida em que o mentor Foi liberando. identificar a necessidade. Não é também você pagou a Tem mensalidade do programa de tudo. mentoria e vai acessar todos os materiais. É improdutivo para você, beleza? Vamos lá, produção. Roda da Juliana aí também, mais uma mentorada nossa aqui com depoimento. Olá, meu nome é Juliana, estou estudando para o vestibular de medicina e a minha mentora é a Lohane. Eu acho que o grande diferencial do Estratégia em relação aos demais cursos é o programa de mentoria. No meu caso, faz muitos anos que eu não me preparava para o vestibular e eu tenho pouco tempo até a data da prova. Então, a Lohane tem sido minha grande amiga nessa caminhada. Toda semana ela prepara um plano de estudos de acordo com a minha rotina, ela dá muitas dicas, ela tira dúvida a qualquer momento e tem sido fundamental nessa caminhada. Eu estou muito satisfeita e o programa de mentorias tem superado minhas expectativas. Legal, mais um depoimento aí para vocês, né? E interessante também deixar claro, né, Fulcone, que foi um pedido, né, espontâneo, né? Pô, pessoal, vocês conseguem gravar um vídeo aí para a gente passar na semana do programa de mentoria? E os mentorados se disponibilizaram, né? Agradecemos demais eles terem aceitado gravar esse vídeo e deixaram ali de forma bastante transparente o que eles pensam, qual o valor agregado que o programa de mentoria está trazendo Tanto que a para gente eles. nem editou, né, Wagner? A gente colocou o que eles mandaram mesmo, só deu um tratamento ali de áudio para ficar melhor para vocês, mas foi o vídeo na íntegra aí da opinião sincera deles. Legal, aproveito a oportunidade para dar os parabéns, né, à Lohane e à Larissa, né, que são mentorados das duas, né? Parabenizar todos os mentores pelo trabalho que tem sido feito aqui, né, com muito profissionalismo, muita dedicação aos mentorados, especialmente essas duas, né, que os mentorados estão aí elogiando o trabalho delas, beleza? Vamos trazer do Matheus Albuquerque agora também um mentorado nosso aí, um depoimento. Então, eu me chamo Matheus Albuquerque e estou fazendo parte do programa de mentoria do Estratégia Vestibulares. Até agora, essa parceria vem me rendendo muitos frutos.
Como assim? Por exemplo, em relação a simulado, a como analisar melhor o simulado, que era uma coisa que eu tinha bastante, muitas dúvidas, mas agora com a mentora eu posso conversar com ela, e analisar cada parte do simulado, ver exatamente onde eu estou errando, e isso está sendo muito bom. Outra coisa também que eu acho que é um diferencial é que, principalmente para quem estuda em casa, para quem estuda online, não entra muito em contato com os vestibulandos, justamente por estar num ambiente mais isolado. E esse contato com a mentoria, ele é imprescindível, porque é uma forma de você conversar com a pessoa e, sobretudo, de sanar suas dúvidas. Porque eu lembro que no meu caso, antigamente, antes de assinar, no caso, a mentoria, eu ficava tendo vários pensamentos, assim, em relação a como executar minhas metas, se elas eram muito grandes, esse tipo de dúvida. E assim, não ficava muito claro. E agora, eu conversando com a mentora, ela esclarece tudo, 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 tudo. Eu sempre passo para ela quantidade de exercício, pergunto se está muito, se está pouco, se vale a pena fazer determinada coisa. E essa conversa, essa troca, está sendo fundamental para mim e está me ajudando bastante até agora. Agradecer também o Matheus Albuquerque, né, por esse vídeo que ele mandou pra gente. Uma passagem que eu gosto demais desse depoimento é que ele fala, né, que você tem ali uma pessoa, né, para te ouvir, para te auxiliar, que vai estar ao seu lado nessa preparação. Às vezes, o mentor faz um papel também, claro, do ponto de vista profissional, mas o papel de um amigo, né? O papel daquele que, cara, você está indo pelo caminho errado, vem por aqui. Né? Então, você ter à disposição um vencedor, né, uma pessoa que, como eu disse, já percorreu o caminho, alcançou a vitória que você está buscando, cara, isso é excepcional, né? Você vai ter o Motiva, né? contato, né, do WhatsApp desse mentor, você vai poder conversar com ele, falar com ele. Claro, é preciso que vocês entendam que o mentor tem a vida dele também, né? Então, o Fucone está lá durante o dia, na aula dele no ITA, ele não vai conseguir te atender no meio da aula, mas no primeiro horário, né, que ele tiver um tempo ali, que ele sair da aula, tal, ele vai dar uma olhada no WhatsApp dele, vai ter a mensagem sua, ele vai deixar Já lá alinha as a expectativas também. resposta, etc. Isso é importante, né? Que haja esse alinhamento de No começo a gente vai expectativas, falar isso que sempre. haja um alinhamento de expectativa na comunicação entre o mentor e o mentorado. Agradeço novamente ao Matheus Albuquerque. Beleza? Mais alguma coisa, Fucone? Tem aí só as perguntas aí, ó. Tá falando, todo mês tem o provão de bolsa? Cara, até hoje teve. Se vai ter no mês que vem, tá aqui na minha cabeça, a gente decide aí. E... Não, não é todo mês que vai ter provão de bolsas, Quem né? comprou um Já pó? tem. Já tem, eu tenho em mente aqui que alguns meses do ano nós não teremos provão de bolsas. Se você aproveitou no último domingo, legal. Se não, aguarde o próximo. Talvez a gente faça também em agosto, mas não é certo não, tá? O Matheus, quem comprou um pacote recebe algum desconto? Matheus, a gente já está com descontaço, né? Estamos dando desconto de Nunca teve, né? Nunca, 30%, nunca. 31% de desconto, cara. Então, mais de 30% de desconto, quase 31% de desconto. Então, a gente não consegue dar desconto, até porque você vai poder ter acesso a material de outros pacotes, né? Suponha que você esteja estudando para uma determinada escola e que sua deficiência é matemática, o mentor pode pegar um material de outra escola e reforçar, a sua aprendizagem. Ou o contrário, né? Você precisa de um material mais basilar, você está estudando para uma escola que exige um nível mais alto, mas você está escorregando ali na base. Então o mentor vai pegar o material dessa outra escola e acessar para você. Ou seja, você, mentorado, você tem acesso à prateleira com todos os livros digitais e videoaulas de estratégia, só que não é você que vai lá direto e pega esse produto na prateleira, é o Mentor. seu mentor que fornece para você, mas ilimitado, né? Com a responsabilidade que a gente confia aqui em cada um dos nossos mentores. Essa é a nossa Beleza? vantagem, tá? Nunca vi isso em nenhum outro lugar. Você às vezes vai se preparar para um vestibular e eles enquadram turma extensivo, turma para engenharia, turma para o ITAIME. Aqui não, aqui você tem um material para cada escola. Então, se você prestar UNESP, você vai ter o material da UNESP. Mas nada te impede, se você é nosso mentorando, de acessar o material da Unicamp. E até é Sim. legal, porque você presta várias faculdades ao Isso mesmo tempo. acontece na prática, né? A Daniele, né, que foi um dos vídeos que nós apresentamos, ela falou: eu quero fazer Fuvest, Unicamp e Unesp. Ela, sendo aluna, né, do programa de mentorias do Estratégia, ela não precisa comprar esses três materiais. Ela vai tendo acesso aos materiais
sociais, conforme for avançando no programa de mentoria. Está na tela novamente até sexta-feira, de 497 por 347. Ah, é cupom de desconto? Não. Direto no site, entrou no site www.estrategiavestibulares.com.br ou www.estrategiamilitares.com.br, desceu a barra de rolagem, vai estar ali na tela você comprar o programa de mentorias, R$347 que você vai pagar mensal. Se você for comparar isso com o preço de um curso presencial ou o preço de uma escola de ponta, nós oferecemos, veja no site do Estratégia Vestibulares, no site do Estratégia Militares, né, o mini currículo dos nossos professores e dos nossos mentores. Se a gente estivesse numa escola ou num curso presencial, a mensalidade seria uma fortuna, gente. Pelo menos 10 vezes esse valor de 347, tá? Além disso, Wagner, eu sei porque eu me preparei num curso presencial. Então, além disso, você tem que ter alimentação, você mora às vezes longe de casa, você tem que pagar o aluguel. Então são muitos outros gastos. Esse gasto aqui é praticamente um ano, é o que eu gastava em um mês. Sim. Você não tem custo com transporte, você não tem custo com aluguel, né, para morar em outro local. Você vai estar, uma coisa que eu brinco aí com os pais e com as mães, né? Se papai e mamãe, você acha que o seu filho vai lá para uma outra cidade, para um outro estado, né, que ele não vai estar sujeito a intempéries, né, a tentações? Você sabe que sim, porque você é maduro, já superou muitas fases na sua vida. Então, é importante que você tenha a consciência que o Estratégia está oferecendo para você um estudo de qualidade e você mantendo o seu filho embaixo das suas asas. E você, adolescente, você jovem, né, que está achando que vai para uma outra cidade e à tarde, de manhã, à noite, você vai olhar para sua gaveta e sua cuequinha, sua calcinha e seu lanchinho vai estar lá prontinho? Não vai. Não, filho, você vai precisar ralar. Já morei em República e sei muito bem como é isso. Então, o Estratégia veio para dar a oportunidade de você, de qualquer canto do Brasil, ter acesso a um conteúdo de qualidade e com um programa de mentoria, cara, você vai voar, só depende de você, beleza? O que o presencial talvez teria de vantagem, a gente aqui com o programa de mentoria está eliminando essa vantagem, colocando ainda mais na frente aí o ensino EAD e a otimização da sua preparação. Exatamente. Então, ó, vou colocar na tela mais uma vez. Se você quiser entrar em contato comigo para tirar qualquer dúvida, saber um pouquinho mais sobre o programa de mentoria, você que é pai, quer saber quais são os perfis dos mentores, qual deles se adequa mais ao seu filho, ó, entre em contato comigo. Ou por e-mail, vinicius.fulcone@estrategiamilitares.com.br, ou pelo Instagram, @viniciusfulcone, pode me mandar um direct lá que eu vou te responder. E esse é o contato que eu prefiro, eu gosto mais, porque dá pra gente conversar, dá pra gente fazer uma ligação, que é o WhatsApp DDD11 93209 8682. Então, para qualquer um desses meios de comunicação, eu vou te atender com o maior prazer e vou tirar todas as suas dúvidas. Então, ó, não perca. Esse preço promocional a gente não vai estender, só vai ser até dia 24, sexta-feira. Galera, a gente nunca fez isso. Conversa com seu papai, conversa com a sua mãe. Se você é pai e mãe, de novo, pode confiar no trabalho sério que nós fazemos aqui. Se você tiver qualquer dificuldade, qualquer problema com seu filho, né, ou com seu... Se você é responsável por algum mentorado nosso, né, pode ser avô, avó, irmão, primo, enfim, não necessariamente filho, né? Entre em contato diretamente comigo, entre em contato com o nosso atendimento, manda um e-mail lá para vencercoruja@estrategiamilitares.com.br ou vencercoruja@estrategiamilitares.com.br. Pode falar comigo no meu Instagram também, professor Wagner Damasio. Enfim, nós temos vários canais de comunicação aqui, pode ter certeza que sua mensagem vai chegar até mim e eu vou tomar as providências necessárias para que você seja devidamente atendido. Tudo bem? Beleza? Perfeito. O Pedro Henrique está perguntando, tem preparatório para a FGV? Ainda não, mas teremos sim. Você não é o primeiro que pede preparatório para a FGV. A gente vai, esse ano, quando lançar os cursos do ano que vem, muito provavelmente é uma instituição que vai entrar no nosso hall. Lembrando, Estratégia Vestibulares foi lançado dia 29 de julho do ano passado, então estamos no mês do aniversário, não fizemos nenhum ano. No primeiro ano nós fizemos curso para ITA, IME, FUVEST, UNESP, UNICAMP e FATEC, tá? Em novembro do ano passado, 29 de novembro do ano passado, Black Friday, nós lançamos curso para mais de 50 instituições. E de lá para cá a gente vem customizando cada uma dessas instituições. Então, FAMERP, né, como a Yane, né? A Yane Alves tem...
é uma das nossas mentores aqui. Ela estuda na FAMERP, tem curso para FAMERP, tem curso para Mackenzie, tem curso para várias instituições específicas, mas FGV a gente ainda não fez, mas está no rol das que nós teremos em breve, tá? O Estratégia tem essa política, né? Essa metodologia de preparar material customizado Não para é só cada material, instituição. né, Wagner? A gente lança muitas coisas novas. Tem sala Sim. VIP, tem os mapas mentais que está fazendo muito sucesso os alunos no Fórum de Dúvidas, Wagner. Tem falado dos mapas mentais, tem o Fórum de Dúvidas, o acesso ilimitado à redação. A gente agora fechou essa parceria com o meu cantinho de estudo lá, o APP, que vai sim revolucionar a sua maneira de enxergar a sua evolução, saber o seu rendimento. Então, galera, é muita coisa boa e por esse preço que é só até sexta-feira. 347 aí nossa mensalidade. Legal. Pessoal, acho que respondemos todas as dúvidas, né? Mas ali, qual a diferença entre o mentor e coach? Na prática, nenhuma, Nenhuma. né? Coach, a depender da localidade, a depender do país, exige uma formação específica, né? Mas não necessariamente, no Brasil, por exemplo, não. Mas tem várias instituições aí representativas, tá? No Estratégia Concurso, a gente denomina esse programa de coach. No Estratégia Vestibulares e Militares, nós denominamos programa de mentoria, né? É aquela pessoa que vai ser seu instrutor, né? Um instrutor personalizado, vai te acompanhar nessa sua caminhada de preparação para o vestibular ou para uma escola militar, tá? O Corujinha Social abrange vestibular? Não. O Corujinha Social é um programa específico do Estratégia Concurso, tá? Mandei e-mail e não me responderam. Pô, iremos responder, Léo, mas não o Corujinha Social nós não temos no Estratégia Vestibular nem no Estratégia Militar, beleza? Vinícius, cara, espero que você arrebente aí na coordenação do programa de mentoria, né? Seja para vestibulares, seja militares. Tenho visto a sua dedicação aí, pode contar comigo se precisar. Vamos fazer crescer muito o programa de mentoria, porque os mentores são qualificados, o material é de qualidade, estamos com muita boa vontade de ajudar a todos que estão aí buscando informações sobre o programa de mentoria. E esse ano a gente vai fazer muito aprovado, né? Se Deus quiser, muito obrigado pelo convite aí para a coordenação do programa de mentorias. Fico muito feliz, particularmente estou levando assim, dando um gás supremo para esse programa. Já está vingando, já tem frutos muito positivos, mas a gente quer crescer mais ainda, porque quanto mais sonhos realizados aí, é melhor para a gente. E agradecer a todo mundo que esteve com a gente aí. Qualquer dúvida, entre em contato por aqueles canais que a gente mostrou aí, Instagram, e-mail ou celular. Não fique com vergonha, tire sua dúvida, você que é pai e mãe aí. Entre em contato comigo e saiba qual é o melhor mentor aí para o seu filho. Obrigado. Legal. Alguma consideração final, Wagner? Sim, eu queria passar aqui, aproveitar, né, e passar a programação da semana especial, né? Opa! Nós iniciamos hoje, então aqui eu e o Fulcone, com a participação do Gustavo Haddad, né? Eu preciso de mentoria, né? Informações gerais sobre o programa de mentoria, né? Falando aqui desse preço promocional e explicando um pouquinho sobre o programa. Amanhã, às 19 horas, planejamento de estudo, né? Ensinar você a montar a sua planilha, você a planejar os seus estudos com o Vinícius Fulcone. Vou divulgar a planilha para você aí também. Eu vou ensinar como você monta cada horário. Você vai ver que a nossa planilha aqui, ela é difícil, mas ela vai otimizar a sua vida de uma maneira que É, você ele é nem imagina. completaça, né? Ela é completaça. Na quarta-feira, 19 horas, conheça a melhor técnica de estudo com o Bruno Henrique, né? Claro, a melhor técnica de estudo, eu já vou dar um spoiler aqui, é aquela que melhor se adequa a você. Ele vai te apresentar um cardápio, algumas técnicas, né? Algumas metodologias de estudo, e você vai identificar aquela que se enquadra melhor para você. Na quinta-feira, 19 horas, também com a Lohane, né? Simulado. É útil fazer simulado, né? Ela vai pegar aí alguns aspectos positivos, né? Algumas orientações, fazer simulado, como você se preparar e tirar os melhores ensinamentos aí dos simulados. Treino difícil, guerra fácil, não é isso, cara? Simulado é importantíssimo, Às né? vezes até os alunos falam, nossa senhora, esse simulado aqui estava quente. Ficou famoso até um simulado Maldonado, vários prints mandaram. Mas galera, é isso. Na hora da prova você não tem que ter surpresa. E a gente aqui do Estratégia, ano passado a gente acertou duas questões na prova do ITA. Sim. Questões idênticas que estavam no nosso A redação do simulado. IME foi um tema que a Isso. Celina fez, questões de química, questões de matemática, questões de física. Então, o time é quente, o time é pé quente, tá? Sexta-feira e fechando a semana especial do programa de mentoria, revisão. Como fazer revisão, a importância de fazer revisão com a Larissa Justino, que é de medicina aqui na USP, né? Medicina no Campo Pinheiros.
Beleza? Então essa é a programação da semana. Conto com cada um de vocês aí prestigiando, sigam acompanhando. Sigam o Instagram do Estratégia Boa. Mentorias. Essa semana montei um planejamento, já enviei lá. Semana vai ter mais pro final de semana, a gente vai começar a postar dicas de estudo, vai ter muita live para você. E a partir da próxima semana, quando acabar essa semana de mentoria, vai ter live quase todos os dias com os nossos mentores aí, trazendo uma dica para você, ensinando algum tipo de técnica. Passando dicas ao vivo para os mentorados, né? Batendo papo com os mentorados ali. Falas VIPs. Sim, sem dúvida nenhuma. Legal, pessoal. Então aproveita até sexta-feira, R$347, R$150 de desconto, quase 31% de desconto só essa semana até sexta-feira, dia 24. Uma boa noite para vocês, boa um noite, grande abraço, até a próxima. Valeu, tchau, tchau.